Fala galera, sejam bem-vindos ao último painel aqui, as novas técnicas dos traders e a casa tá cheia, né? Seja aqui presencialmente, seja quem tá aqui remotamente. Estamos aqui com Guilherme, Rafael, Fred, Natália e Heitor. Baita prazer estar aqui com vocês e bora falar desse mercado que nós tanto gostamos, né? Então, queria começar aqui com o Heitor, que está do meu lado, e eu quero rodar essa pergunta para todos vocês, principalmente para saber um pouco da trajetória de vocês no mercado e, principalmente, mudou alguma coisa em relação à técnica? Ou seja, talvez você começou lá utilizando mais análise gráfica, depois foi mudando para tape reading, agora usa uma questão mais híbrida. Como que é a sua metodologia, né? O seu operacional hoje? E, claro, vou pedir para que vocês possam ser sucintos aí para que a gente possa rodar várias perguntas para ajudar aqui a nossa audiência. Bom, boa noite, Rodolfo. Boa noite a todos. Prazer imenso estar aqui com vocês. E, pessoal, eu acho que, na minha concepção, o mercado hoje é fluxo, tá bom? Então, hoje eu trabalho basicamente com análise técnica, né, clássica, mas sempre estou olhando o mercado de fluxo, né, indicadores de fluxo, porque eu acho que todo mundo opera esse tipo de ativo, né, fluxo, e aí o mercado precisa de volatilidade para você ganhar dinheiro hoje. Por exemplo, um exemplo que eu gosto de usar muito é o mercado de Bitcoin, né, Bitcoin quer dizer criptoativos. É um mercado que está muito em ascensão justamente por conta da volatilidade, né, e do fluxo que tem lá dentro. Então, eu opero basicamente, Rodolfo, análise técnica e indicadores de fluxo. Maravilha. E você, Rafa, como que é o seu operacional aí? Cara, eu comecei com o tape reading. Primeiro, boa noite a todos. Prazerzão estar com vocês aqui. Eu comecei direto com o fluxo, né? Sempre no dólar já, tape reading. Nunca operei análise técnica. Mas, com o tempo, eu fui encaixando dentro do operacional algumas questões um pouco diferentes, como, por exemplo, o cenário macro hoje, que é fundamental para eu operar. Então, eu olho muito curva de juros, eu olho muito Dow Index, eu olho muito o VIX, volatilidade do mercado lá fora. Então, hoje, as decisões, o time da entrada, eu uso o tape reading. Porém, a decisão de continuar num trade, de fazer uma parcial, é sempre como está o cenário macro para poder conduzir aquela operação da melhor maneira possível. Legal. E acho que até falando de macro aí, quem está antenado no mercado tem novidades aí da Evergrande, né? Parece que amanhã o mercado pode dar uma mexida. Estamos ansiosos. VIX já deu uma baita subida. E vamos para o lado de lá, né? Aproveitar que nós temos uma representante feminina, a Natália, está por aí. Nath, queria saber de você, né? Como que é o seu operacional aí no que diz respeito ao mercado? Eu uso muito análise técnica para operar e gosto muito de estatística. Então, eu fui encaixando a estatística nas minhas operações, que eu vi que estava fazendo uma diferença, principalmente em gestão de risco. Show de bola. E você, Fred, como é que é para você aí em relação ao mercado, ao seu operacional? Sem som. Está no mute? Peraí. Eu agora. Vocês me escutam? Sim, tudo certo. Beleza. Fala, Rodolfo. Heitor, tudo bem, meu amigo? Nath, Carvão, tudo em paz, todo mundo aí, Rafael. Então, eu estou no mercado há alguns anos já, Carvão também está aí, que também é das antigas. Eu, por sorte, comecei com leitura de fluxo, eu falo, porque é um negócio que eu sou realmente apaixonado. E o que mudou para mim daquela época para hoje é a forma que os grandes players atuam. Então, eles vão mudando a forma de atuar, a forma de usar os robôs, mas a minha pegada e a pegada aqui da sociedade dos traders é usar a análise de fluxo dos grandes players para fazer day trade seguindo esses caras. Show de bola. E para fechar, Carvão, como que é para você aí, afinal de contas, acho que dentre os que estão aqui é o que tem mais experiência aí no mercado? Primeiro, boa noite aí a todos, né? O meu início, vou falar um pouquinho... foi um pouco diferente aqui todo mundo, né? Eu comecei operando pelo telefone. Telefone passava para a corretora para o pregão, do pregão para a corretora, da corretora para mim. Então, essa parte de fluxo era toda no sentimento, né? No telefone. Você imagina, você não está vendo nada, só escutando. E aí, fui buscar conhecimento e análise técnica. A gente não tinha essas ferramentas de leitura de fluxo. Fiquei muito tempo na análise técnica e depois, quando eu fui ser trader autônomo, sentei com uma corretora, o pessoal aí já tinha, né, os books de oferta, a gente nem falava de trader, de trade fluxo, era o book de ofertas, operar pelo book, e vi o resultado positivo, né, desse pessoal que era day trader só pelo book, e juntei, né, a minha técnica gráfica com o fluxo. Eu acho que soma muito, acho uma sinergia muito boa, né? Porque o fluxo você vê, pelo menos na minha opinião, é uma visão mais curta, mas mais apurada no time.
E o gráfico, você tem uma visão mais longa, mas abre um pouco mão da precisão, né? E eu tenho uma característica que eu desenvolvi assim, antes até da parte de trading, né? De day trade, porque eu sou economista, né? Então, eu já... A minha leitura sempre foi mais macro, maior, né? E aí, tive que adaptar a parte macro para o trade, porque uma coisa é você enxergar o cenário e a outra coisa é você extrair dinheiro do que você enxergou, que é diferente daquele jogo rápido, né? Então, eu faço essas duas partes, né? A parte do trade, usando o gráfico e a leitura de fluxo, e uma parte mais posicional, onde eu uso mais uma análise de cenário macro, às vezes micro, dependendo aí, pode ser da empresa. Show de bola. Ficou nítido aqui para todo mundo que tem uma estratégia muito mais híbrida, né? De quem está por aqui. Acho que você isolar e pensar só em uma coisa pode ser ruim no mercado, né? Afinal de contas, tem tantas ferramentas aí. E eu queria saber de vocês, né? Porque falamos muito de técnica, tape reading, análise técnica e tudo mais, mas e a questão da preparação de vocês, né? Porque a gente sabe que muitas vezes o pregão aqui começa às 9, mas você tem que se preparar antes. Seja você mesmo com o seu corpo, muitas vezes o que você vai se alimentar para se preparar para esse pregão, ou também a própria questão do que você olha do mercado, das notícias e afins para se preparar. Então, eu queria saber de vocês, né? Você, começando aqui, Heitor, como que é a sua preparação, né? Tem alguma coisa além do que você olha para o mercado e dessa preparação, mas talvez até mesmo alimento, né? Eu sei que eu tenho amigos traders que eles não comem, por exemplo, pão de queijo. Porque sabe comer pão de queijo e tiver ali um cenário de mercado, poxa, eu vou ficar mais travado, posso não pensar direito. Então, acho que trazer isso para a galera é importante, né? Afinal de contas, não tem robôs aqui. São pessoas que se alimentam, tem que estar preparada e acho que trazer isso vai ser legal. Não, legal, Rodolfo. Eu acho que é, querendo como você comentou, é algo bem pessoal. Inclusive, eu estou pensando em colocar essa questão da alimentação na minha rotina, porque eu estou precisando. Olha aí. Mas eu acho que é bem pessoal. Eu gosto de olhar bastante o mercado externo, os indicadores, o que está acontecendo lá fora. E entender, né, basicamente, a macroeconomia do nosso país e, principalmente, de outros países que são grandes competidores com o Brasil, que grandes players, digamos assim, né? Então, acho que os pontos, que nem você colocou da Evergrande, são pontos que influenciam aqui. Então, acho que o meu dia a dia começa lendo muito, estudando bastante, entendendo a macroeconomia global e aqui dentro também. E aí, sim, eu consigo trazer isso para o gráfico, trazer isso para o fluxo. Então, basicamente, eu acho que a informação tem que estar no seu dia a dia. E a alimentação agora que eu vou colocar. Boa, isso aí. Quem me acompanha sabe, é saúde 3, tá, galera? Vamos lá. E você, como é que é? Cara, assim, é uma questão que eu gosto de falar, porque durante um tempo no mercado a gente viu muitas pessoas falando assim, cuidado com notícia que você vai criar viés para operar. Né? Você já vai entrar no mercado enviesado. Mas a verdade é que não dá para você entrar no mercado cego, principalmente com a volatilidade que a gente tem hoje em dia. Né? É fundamental você ver como é que estão os mercados lá fora, como que fechou a sessão asiática, como é que está a volatilidade do VIX. É fundamental. O dólar vai abrir totalmente diferente se o VIX estiver 5% de alta, se ele estiver estável. Né? Então, a gente precisa se preparar com o cenário macro. Né? Eu acho que é fundamental para isso, porque até mesmo para a questão de gap. Né? Hoje em dia, você consegue até saber o tamanho do gap que vai vir ali de acordo com como é que está o dólar perante aos emergentes, o dólar perante aos pares mais desenvolvidos. Então, esse preparo, na minha opinião, é fundamental. É um acompanhamento que tem que fazer. Se você quer ter um pouco mais de precisão nas operações, saber o lado certo ali, porque dá para operar contra, a favor da tendência, mas, sem dúvida, você tem que estar preparado com o cenário que está acontecendo no Brasil e no mundo antes de começar. Show de bola. Acho que é isso, né? O Brasil não é uma ilha. E, Nath, para você, como é que é a sua preparação? Então, eu gosto muito de ver a correlação dos mercados internacionais também, né? E gosto muito de olhar o EWZ. Acho que essa questão do gap é interessante aí, até para alertar o pessoal, principalmente no sábado e domingo, né? Na segunda-feira, os gaps têm que ser maiores, justamente por conta dessa correlação. Aí muita gente tem essa dúvida aí. Show de bola. E para você, Fred? Cara, essa pergunta é fantástica, porque eu sempre falo para todo mundo que o trader é um atleta da mente, né? A gente tem que se cuidar, tem que cuidar do cérebro, tem que estar 100%. Se você já chega assim, baleado para operar, não vai funcionar, cara. Pelo menos comigo, quando eu durmo mal, quando eu me preparo mal, não funciona. Então, o negócio, Heitor, se precisar de alguma coisa aí, tuas ordens, posso te ajudar aí nisso, porque realmente faz muita diferença. E a preparação de saber das notícias antes do mercado abrir, para a gente, que é operações, também é fundamental.
Então, saber de alguma notícia, não só de cenário externo, igual todos aí falaram, que é, tem que saber, não tem como, mas também das notícias específicas dos ativos que a gente vai operar no dia. Se tem alguma fusão, se tem alguma grande corretora que indicou compra ou venda dos ativos. Então, a gente tem que realmente estar por dentro de tudo o que vai acontecer antes do mercado abrir, não para ficar com viés, igual o Rafa falou, mas é para a gente estar ali preparado com a base para estar preparado para tudo que vai acontecer e aí no fluxo talvez ver ali que, se isso vai se confirmar ou não. Show de bola. E Carvão, como é que é para você essa preparação? Eu vou dizer assim, na sequência, tá? Acordo, aí eu olho os sites estrangeiros, tá? Investing, CNBC, dou uma olhada, às vezes se precisar ir para o Bloomberg, eu vejo. Depois eu leio o jornal, né? Eu sempre estou lendo o Valor Econômico. E depois vou para a parte ali dos grupos, que tem muita informação de WhatsApp, que é bastante coisa. Então, eu começo com o mercado internacional, as notícias do dia, e vou para a parte mais de empresa. Depois, quando eu vou aqui para operar, eu faço as minhas marcações gráficas, né? Eu acho que os pontos de força são muito importantes para balizar, né, a minha cabeça, né? Eu sei, por exemplo, esse ponto aqui, acima e abaixo, vai estar me dizendo alguma coisa, eu faço uma leitura de força do mercado, né? Então, eu sempre começo com e depois vou para a parte de técnica. Show de bola. Bom, acho que ficou claro aqui que não dá para acordar 8h50, pegar a roupa que estava na cama, ir para o computador e operar, né? Tem que ter um preparo prévio. E uma coisa importante, eu tenho um combinado com a minha mulher. Nunca brigar de manhã. É. Não, não briga de manhã. Pode estar muito brava comigo sempre depois do mercado. De manhã, não. Boa, é isso aí. Porque, afinal de contas, nós somos pessoas e tem o fator emoção aí, né? Então, até queria saber de vocês. Como lidar com a emoção no mercado? Porque acho que lidar com o ganho é muito tranquilo, né? Isso massageia o ego, mas e quando tem perda, né? Porque às vezes você trabalha ali o dia todo, você faz o estudo prévio, você está ali no mercado e às vezes sai o dia para trás. Como é que vocês lidam com a emoção no mercado? Começando com você, Heitor. Rodolfo, eu acho que esse é um principal ponto, assim, acho que é o mais discutido que a gente tem hoje no Brasil, acho que no mundo, né? Muitas pessoas tentam tirar esse viés emocional do seu modelo, do seu dia a dia, mas eu acho que isso é basicamente treinando, né? Se todo dia você está ali colocando o tapa, a cara mesmo, né? Colocando o seu capital, mas eu acho que a questão da gestão de risco, a questão de você não achar que você vai ficar rico do dia para a noite, e você começar de fato a entender, né, que o mercado ele está ali como um auxílio, uma ferramenta para você conseguir ter uma liberdade financeira e trabalhar basicamente, né, talvez fazer uma terapia, comer bem, fazer um exercício. Então, eu acho que a questão psicológica é algo que você constrói, então não é do dia para a noite que você faz. Eu, basicamente, a experiência, está ali todos os dias, inclusive um convite para todo mundo, a sala ao vivo da Genial acontece todo dia de manhã, das 8h55 até 1h, com presença do Carvão também, e talvez ali o pessoal consegue identificar mais ou menos como a gente tem a calma, tem o tato de estar operando o mercado, mas concordo que, quer dizer, me expresso que controlar sua mente, eu acho que é o dia a dia, cara. O dia a dia está ali sempre buscando melhorar e não achar que você vai ficar rico do dia para a noite. Show. Acho que é a questão da repetição, né? Você vai repetindo, você tem a sua metodologia e à medida que você vai treinando ela e vê que funciona, você tende a ficar mais tranquilo aí para fazer as operações, né? E para você, Rafa, como que é isso? Cara, eu costumo dizer muito para a galera, principalmente, falei isso hoje numa aula de mentoria, a gente tem que lidar com o mercado, você falou de perda, como lidar com perda. Sim. A gente tem que olhar para o mercado como o nosso comércio. Como uma empresa. Uhum. Você não vai faturar bem todo dia. O importante é quando você for fechar a conta no final do mês, passar a régua, tirar os custos, quanto que sobrou para mim. Então, a visão, o cara que tem uma padaria, aquele dia que amanhece muito chuvoso, muito frio, ele sabe que ele não vai faturar igual um dia que amanhece lindo, uhum. Porque as pessoas saem menos de casa. Então, é a mesma coisa. Eu acho que saber proteger o capital é importante. O dia que você começou, que você viu que está difícil, fala, cara, vou me expor um pouquinho menos, hoje eu vou um pouco mais, com a mão um pouquinho menor, porque a gente já tem gente prestando um desserviço demais na internet, falando que é muito fácil, você uhum. pode ficar rico da noite para o dia, como o mentor diz. E não é assim. Se a gente souber lidar com isso como uma profissão, como algo sério, e que o importante é no final da semana, no final do mês, no final do semestre,
o jogo muda, entendeu? Então, eu acho muito importante saber perder. Todo bom trader é um bom perdedor. Não adianta pensar o contrário disso. Você tem que saber perder, porque não é todo dia que você vai ganhar. Só que se você souber perder pouco e no outro dia ganhar bem, as coisas mudam. Boa. Né? Então, por mais que é trader, por mais que olhe para o intraday, é importante ter essa visão de longo prazo. Sem dúvida. Sem dúvida. O day trade, é curto prazo, é ilusão. A operação era de curto prazo, legal, mas o resultado financeiro nunca, né? Show de bola. E para você, Nath, como que é isso? Como que é lidar com emoções aí, principalmente sendo mulher? Então, eu gosto muito de fazer operações estatísticas, como eu comentei. Então, isso me ajuda a tirar o psicológico do jogo, que era uma das coisas que me atrapalhava muito, né, quando eu ia fazer alguma estratégia. E outra dica que eu dou também é a questão da volatilidade. Tem gente que não analisa a volatilidade, né? Ah, eu vou pegar 500 pontos. Será que nesse dia é possível ganhar 500 pontos, né? Ou será que é mais importante você pegar 100 pontos? Então, é bom analisar essa volatilidade, que ajuda bastante também a você ter um bom psicológico. Então, como a gente sabe que esse é um fator principal do trader, né, eu gosto de tirar isso o máximo que eu posso. Então, eu faço o estudo de mercado, entro no mercado e espero. Ou dá gain ou dá loss. Não gosto de ficar mexendo, fazendo médio. Show de bola. Acho que isso é bem importante, né? Seguir a sua metodologia, não se sabotar, porque assim você consegue ficar por muito mais tempo no mercado. E para você, Fred? Primeira coisa que a gente tem que pensar é que a nossa profissão é a profissão totalmente diferente das outras. Então, tem dia que a gente faz tudo certo, a gente dá o show em tudo que está fazendo e chega no final do dia e perde dinheiro. Então, isso mexe demais com a cabeça da gente. Você fala, puta, mas não é possível, eu fiz tudo certinho aqui, chegou no final do dia, eu perdi dinheiro. E aí, o que o Rafa falou é muito importante, que a gente realmente tem que analisar em um período maior, em mensal, e não por operação e nem por dia. É muito comum terminar o dia perdendo, é muito comum errar operações. A questão do psicológico, para nós, é um pouco mais tranquila, para a gente que faz análise de fluxo, que a gente consegue realmente ver o que está acontecendo. Então, a gente está vendo quem está comprando, quem está vendendo. Se o cara para de comprar, a gente já fica mais esperto ali para sair. Então, isso ajuda muito no psicológico. Você consegue realmente enxergar o que está acontecendo ali no fluxo de ações. E aí, com o tempo, a gente vai ficando mais tranquilo e sofrendo menos com essas oscilações e com essas surpresinhas que o mercado sempre traz para a gente durante o dia. Legal. E para você, Carvão? Cara, vamos lá. Primeiro, a minha ansiedade não é na perda. Eu não tenho muito medo de perder, não. A minha ansiedade é maior quando eu estou ganhando e eu acho que eu vou ganhar muito. É onde eu fico mais ansioso. Não tem esse... estou perdendo, eu me esquento muito. Mas assim, aquela mudança de pacote aqui, ninguém legal, isso a gente fica um pouco de ansiedade. Mas eu fiz análise 14 anos, minha cara. Aquela análise lá do divã, deitado, de 14 anos, não foi só por causa de mercado, eu faço luta desde criança e na época eu fazia competição. Então, até confessando, isso foi mais para desempenho de esportivo do que de mercado. Mas aí, a gente, já na minha profissão, eu já fazia análise e tal, e a gente traz um pouco ou bastante para a profissão. E o importante, assim, que falando assim rapidamente, o que me passou mais foi o seguinte. Eu não consigo consertar. Não tenho mais esse problema. Eu consigo me entender, né? Então, quando eu estou ali operando, eu já percebo que os gatilhos emocionais podem estar me afetando. Eu já conheço eles. Então, eu consigo cortar esse gatilho. Às vezes, não consigo também, né? Mas eu tento cortar esse gatilho antes que eu faça as besteiras, né? Então, o que me ajuda para o emocional é estar me conhecendo mais. Agora, eu já estou muito acostumado a ficar posicionado. Eu não sou só day trader. Na verdade, eu faço muita estratégia de opções, carrego ações. Se eu for falar para vocês que eu tenho há mais de uma década todos os dias posicionados, né, do overnight, de um dia para o outro. Então, eu já estou muito acostumado nessa parte, entende? Eu não tenho tanto assim esse lance de ficar desesperado, o que vai acontecer. Já perdi noite de sono. Hoje eu controlo mais isso, inclusive sabendo a posição que eu vou ficar, o tamanho, né? Claro que tem dias que são situações, né? O avião bateu na torre, assim, não está no preço, mas no meu dia a dia não tenho tanto isso, né? Como eu falei, é mais quando estou uma operação muito boa, já fico com vontade de sair, sai, não sai, né? É mais ali que eu tenho.
e conhecer muito a gente, né? Cada um tem um gatilho, às vezes são parecidos, entendeu? Esse conhecimento da pessoa, acho que a profissão de trader, ela vai fazer as pessoas se conhecerem muito, né? Isso eu acho um ganho muito grande na profissão. Você vai se conhecer demais. O que você faz errado fora, você vai fazer errado aqui, o que te atrapalha em outras coisas, vai te atrapalhar também no seu mundo de trader, né? Então, é nosso reflexo. Show. Eu acho que isso é fantástico e até como você mencionou, né, que você acaba tendo algumas posições aí para um prazo maior, eu quero fazer uma pergunta aqui para vocês, porque até mesmo tendo posições de longo prazo e muitas vezes arriscando menos do seu capital, você fica muito mais tranquilo para fazer as operações. E eu queria entender um pouco de vocês como investidores para longo prazo, né? Porque eu reconheço que o trade ele é interessante, mas ele é como se fosse ali um salário. Você vai ter que usar a sua força de tempo para ter remuneração. E aquilo que você remunerar, você vai investir com foco no longo prazo. Essa é a ideia. E eu queria saber de vocês, né? Como investidores, vocês correm risco no trade e, com foco no longo prazo, correm risco também alinhações, fundos imobiliários, ativos dolarizados ou não? Tem mais renda fixa, querem ter uma tranquilidade maior. Como que é para você, Heitor? Total, eu acho que eu até corro mais risco no longo prazo do que no curto, por agora, pelas minhas posições, mas sim. E aí eu também penso em acumular patrimônio, né? Então, conforme você disse, o trading ali é algo que eu consigo tirar do mercado e jogo essa posição para uma posição mais a longo prazo. Então, total, tem a grande parte do meu patrimônio está em posições a longo prazo. E aí eu vou montando conforme o cenário e vou construindo esse patrimônio. E hoje são mais ações, assim, mais ativos de risco? Sim, mais ações, um pouco de cripto, que estou aprendendo bastante com o Carvão também. Boa. ETFs, fundos imobiliários eu gosto bastante também. Eu tenho uma carteira bastante diversificada, mas minha paixão, de fato, são ações, equity. Animal, fantástico. E para você, Rafa? Cara, eu também sou do alto risco. Eu tenho, com certeza, o que você falou é muito importante. O day trade, eu falo que é engordar o porco. Né? O que eu faço com day trade é o que eu vou aumentar o meu patrimônio para dali tomar uma decisão. Seja investir ou gastar o dinheiro, mas se eu colocar no mercado, eu vou colocar para o alto risco. Então, eu tenho, sim, algumas posições em ações. Eu sou muito renda variável. Então, assim, eu tenho um filho de 3 meses, nasceu agora há pouco tempo. Então, já montei uma carteira de longo prazo para ele. Essa daí é longuíssimo prazo. Todo mês, comprar alguns ativos para ele, algumas BDRs também, algo com foco mesmo no resultado das empresas, para que eu sei que eu não vou ter dor de cabeça no longo prazo. Curto prazo, a gente sabe da volatilidade. Bom. Mas eu acho muito importante a gente saber o que fazer com essa grana, né? A gente tem que entender como moldar isso, mas eu sou bem do alto risco. Então, se olhar para a minha carteira, o que tem de conservador? Ali não tem nada de conservador. É day trade e ações e tudo que tem muita volatilidade. Boa, muito bom. E para você, Nath? Então, eu fui salva justamente por conta desses outros produtos quando eu comecei, né? Porque quando eu comecei, eu fiz uma coisa que eu não aconselho ninguém a fazer. E é pedir a missão do trabalho para operar. E durante esse processo, né, o que me salvou foi a carteira, né, de ações. E aí eu aprendi a fazer swing trade e tal, até começar a ter consistência no mercado, foi o que me salvou. Então, até hoje, eu mantenho as minhas carteiras, né, os meus imobiliários, que dá uma renda mensal aí para mim. Além do buy the hold, né? De dentro. Boa, fantástico. E para você, Fred? Então, eu também sou do time do risco. Como a gente está nas ações e vendo o que está acontecendo todos os dias, olhando o gráfico também de diário, eu gosto muito de fazer swing trade. Então, eu sempre tenho uma carteira de swing trade que a bolsa está subindo, a gente está comprado, a bolsa está caindo, a gente está vendido. Então, para mim, que estou no dia a dia ali cuidando, é muito tranquilo fazer isso. E também já tenho uma carteirinha de longo prazo para minha filhinha de 3 anos, então acho que é isso aí. Estou na mesma pegada do Rafa aí. Quero ver se ela chega com uns 18, 20 anos aí, já com tudo pago, universidade, viagens. Então, para ela eu penso em longo prazo. Para mim, como eu estou aqui no dia a dia, eu consigo controlar muito bem esses movimentos mais curtos, entre aspas, né, através do swing trade. Boa. E para você, Carvão? Cara, eu já faço muita coisa com risco, né? Eu tenho... meus investimentos estão muito em investimento mais tranquilo. Mesmo porque eu acho que não estou mais nem na idade de perder o que eu fiz, entendeu? Na fase da vida de custo bem alto, né? O filho vai fazer medicina, não sei o quê. Então, eu tenho lá entre 20% e 30% em ação. O resto eu boto mais,
mais tranquilo, mas eu assumo muito risco, né? Hoje menos do que antes, mas você faz estratégia de opção, vai para o trade e tal, então eu estou mais tranquilo. Agora, eu também, né, eu vim de uma época onde a renda fixa era muito alta, né? Né? E tinham muito menos produtos para você entrar, né? Então, você não tinha fundo imobiliário, daqui a pouco começou a surgir aqueles CDBs, que é fundo garantidor de crédito, outras coisas. Mas você tinha uma renda fixa acima de 15%, e a nossa bolsa, eu costumo dizer que sempre foi o voo da galinha, né? Quando você acha que vai e volta, quando você acha que vai lá para baixo e sobe. Então, eu sempre trabalhei no mercado, foi minha única profissão, mas em parte de investimento tem uma parte boa, mais conservadora. Show de bola, acho que isso é fantástico, né? Trazer essa visão para a galera que o mercado, no fim das contas, é algo muito mais ampla, né? É legal você pensar em trade, mas isso é curto prazo ali, mas você tem que pensar também no horizonte maior, e a Genial acaba servindo muito bem nesse sentido, né? Com soluções aí para o trader, mas também para quem pensa no longo prazo, tem ótimos produtos ali também. E galera, para fechar aqui, ó, eu quero saber de vocês, né? O mercado ele muda constantemente, né? Tem cenários que o mercado ele é mais cadenciado, né? 2019, por exemplo, não precisou ser muito gênio ali, porque o índice foi subindo, a bolsa foi subindo ali numa escadinha. Ano passado já foi ali uma volatilidade maior. Esse ano, então, né? Parece que está uma doideira, né? Dólar para cima, bolsa para baixo e vice-versa. Enfim, queria saber de vocês, né? Como que vocês lidam com essa questão, até mesmo em termos operacionais? Tem algum tipo de ajuste no operacional de vocês conforme a volatilidade do mercado ou não? A metodologia que vocês utilizam ela é atemporal. Então, não importa a volatilidade do mercado, como que ele está andando, se mais cadenciado ou mais volátil, ela funciona nos dois. Não, legal a sua pergunta. O meu operacional ele é atemporal, mas eu prefiro volatilidade, né? Então, quanto mais volatilidade, conforme eu falei no começo, mais você tem capacidade de você fazer dinheiro. Boa. Então, em períodos assim, eu prefiro operar justamente por esse volume que entra, né? Então, a capacidade de você conseguir pegar uma operação e fazer muito dinheiro é muito grande. O Carvão opera bastante assim também. Inclusive, o Carvão, se o ativo não movimentar 20% na semana, ele não opera, ele nem olha. Então, eu acho que... dividendo mesmo, nem me chama. Então, em momentos assim, eu gosto bastante, mas eu acho que é um momento legal também para a gente repensar, né, na visão da carteira. Pô, estou me preparando também para montar uma carteira para conseguir aumentar essa minha posição a longo prazo. Então, é algo que eu estou fazendo das duas pontas. Gosto desse modelo, dessa volatilidade, mas, ao mesmo tempo, também estou me preparando para as coisas que vão acontecer. Agora, no ano que vem, eleições, o pessoal sabe como é que vai movimentar bem o mercado. Então, acho que tem esses dois viéses, Rodolfo. Legal, muito bom. A gente fala de risco, a galera já abre um sorriso aqui, né? Fala de volatilidade, parece que o trader já, né, é alimentado por isso. E você, Rafa? Cara, é como a gente falou, né? A gente andava num carro 1.0 e ano passado a gente estava todo mundo andando de Ferrari, né? O mercado de dólar, por exemplo, andando 280 pontos num dia, no começo da pandemia. Então, assim, todo trader gosta, não tem como. Ah, eu prefiro... Cara, a volatilidade, ela aumenta a possibilidade de você fazer um trade maior. Só que uma coisa que eu acho muito importante se atentar, o meu operacional, ele também é atemporal. Como eu uso muito fluxo para o time da entrada, o fluxo é o fluxo. Por mais que está muito grande ou está muito pequeno, você consegue medir a entrada. Porém, você tem que saber ajustar principalmente o stop. Né? O mercado de 2019, o stop era de um tamanho. O mercado de outro, o stop é de outro tamanho. Porque senão se você não calcular a frequência do mercado em que ele está trabalhando, você fica tomando violinada, não sabe por quê, e aí acaba entregando dinheiro à toa. Então, sim, o meu operacional ele é bem atemporal. Eu acho que com muita volatilidade ou com pouco eu consigo fazer o que eu tenho que fazer, mas sempre eu vou calcular o tamanho da parcial, o tamanho do stop, para poder saber se eu carrego um pouco mais de trade, se eu não carrego. Se, às vezes, 4 pontos no dia está bom, o mercado andou 15, você pegou 4, está ótimo, entendeu? Então, é saber olhar para a volatilidade do dia e medir a frequência. Boa, fantástico. E para você, Nath? Então, eu também tenho estratégias temporais, apesar de usar análise técnica, não temporary. Então, eu vejo preencher ajuste, máximos mínimos, esse tipo de informação, e a gente consegue ver esse parâmetro em qualquer tempo gráfico, né? E como eu utilizo estatística, eu gosto de analisar o cenário para saber quantos pontos eu posso pegar, justamente por conta disso, né? Todo ano o mercado, ele é um mercado diferente. Então, a gente precisa saber se a gente está arriscando muito, ou se está arriscando pouco, né? Saber os parâmetros. Então, quando a gente coloca inteligência artificial dentro do mercado, né? Que a gente faz backtest, enfim, que a gente consegue analisar, sei lá, 150 milhões de cenários, a gente consegue ter mais essa habilidade. Então, me ajuda bastante. Show de bola. E você, Fred?
Então, análise de fluxo em ações, para mim, é totalmente atemporal, porque além da gente contar com vários ativos, então é diferente quem opera só dólares, quem opera só índice. Às vezes a bolsa está parada e tem uma ação que está subindo 20%, 30%, estilo do que o Carvão gosta. Mas é óbvio que quando tem muita volatilidade, é melhor. Então, pandemia no passado, tá doido. Tinha dia que a gente saía aqui da mesa, todo mundo feliz, comemorando, pedindo pizza, a galera de tarde pedindo chopp, e eu olhava aqui e falava, cara, a bolsa está despencando 10%, 15%, e a gente aqui comemorando, que negócio louco, né? Então, eu dava até, às vezes, um peso na consciência, de falar assim, cara, não tá certo isso, você está torcendo para o mundo acabar, não pode ser assim. Mas só um exemplo do quanto a volatilidade faz bem para o operacional, acho que de qualquer trader, qualquer day trader tem que contar com volatilidade, sabe? Então, não que a gente torça para o fim do mundo, mas quanto mais volátil está, mais fácil é para a gente operar, principalmente leitura de fluxo em ações, que é o que a gente faz. Boa. Bom, Carvão, parece que a gente já sabe a resposta dele, né? Mas vamos ouvir o que tem para complementar. Não, porque eu acho que a volatilidade, ela é a matéria-prima para quem vive de trade. Vamos pensar que tem um ativo que não sai do lugar. Não adianta você vir trabalhar. Você tem que ter espaço para ganhar, né? Então, assim, eu sou muito que eu chamo momentum trader, né? Que você... Eu não sou assim, cai muito, tento comprar para pegar. Eu gosto de estar trabalhando a favor de uma tendência. Pegar carona nessa tendência. Tanto na parte de fluxo, como nos dois setups lá de trade, né? Mas eu vou trazer um pouquinho para um outro foco, porque como eu faço opção, eu sempre fiz e gosto de fazer, acho que é um dos mercados para tirar dinheiro, né? Trabalhando nessa profissão, um dos melhores mercados para fazer isso. Acho que é bem mais fácil do que o trade, acho o mercado mais inteligente, mas ali você não pode ficar... Por mais que você tenha algumas estruturas que goste mais de fazer, o tipo de mercado que está acontecendo oferece possibilidades diferentes. Por exemplo, o mercado que está muito parado, e aí na parte do trade é difícil, você pode montar estruturas que você trabalha apostando numa área de ganho, né? E você vai estar trabalhando com o tempo a favor, é uma estratégia que eu gosto muito. Se você pegar um mercado que está em tendência, pode ser para cima ou para baixo, você tem outras estratégias direcionais, que você vai, inclusive, ganhando alavancagem. À medida que ele vai andando para um lado, você vai ficando mais comprado, se for para cima, ou mais vendido, se for para baixo. Então, você tem uma... E sempre com risco limitado, se você quiser. Você pode fazer sem risco limitado. Mas, então, você tem uma versatilidade muito boa. E aí, cada tipo de mercado vai tá dando operações melhores para quê? Vou dar um exemplo rapidinho. A Vale veio caindo, né? Então, se você comprar uma opção de venda e comprar uma opção de compra, geralmente, quando o mercado cai muito, ou ele muito forte, ou ele continua caindo forte, como aconteceu com a Vale, com a CSN, ou o dia do repique, ele dá uma pancada alta para cima. Então, você está armado num V, né? Você vai perder algum tempo, mas essa volatilidade é muito favorável a esse tipo de operação. E tem outros, por exemplo, a Petrobras costuma ficar muito parado e você consegue montar essa a Bova 11, você pode fazer essas estruturas de mercado parado. E assim, para acabar aqui de falar da minha resposta, eu comecei a operar bolsa, tá? Não assim como investidor, mas como trader e tal, começando em 96. Aí em 97 teve crise da Rússia, ou crise da Ásia, 98 crise da Rússia, 99 foi o Brasil, 2000 foi a bolha da Nasdaq, 2001 foi a Argentina, 2002 o Lula estava entrando, pô, foi uma desgraça aqui. Então, os meus primeiros anos foi volatilidade pura, né? Quem carregou ali, acho que nem conseguiu ganhar, porque era para cima e para baixo, para cima e para baixo. E depois o mercado ficou em tendência. Então, são mercados diferentes, né? São mercados bem diferentes. Entendeu? Inclusive, no dia, no day trade, eu acho que você vai ter dias de tendência e dias mais balizados, vai para cima, não sobe tanto, volta. Eu acho um pouco diferente a forma de operar. Show de bola. Bom, pessoal, agregou muito valor todo esse papo aqui. Obrigado por compartilhar todos os ensinamentos que vocês têm aí pela experiência como trader. Então, pessoal, obrigado a todos que acompanharam até aqui. Heitor também, valeu e até a próxima. Valeu.